É para que a gente possa pedir ao Senhor, para ver a glória dele. Isso está lá no Salmo 90, 16. Que não seja apenas uma sala, um evento, mas que nós possamos ver a glória do Senhor. Que o dono do secreto, a pessoa com quem a gente se encontra no secreto, seja esse conosco, que é o nosso amado noivo. Ai, nossa presença. Teu sorriso é vida em mim. Me asseguro em suas mãos. Confio em ti. Confio em ti. Quero ir mais fundo. Leva-me mais perto. Ao que eu te encontro. Aos seus pés me rendo, pois a tua glória quero ver. Leva-nos mais fundo nessa noite, Senhor. Eu tenho certeza que todos que estão aqui entrando, aquelas que ainda vão entrar, estão aqui porque foram atraídas pelo Senhor para esse lugar onde o Senhor nos espera todos os dias e que nós possamos juntos desfrutar da Tua presença, Senhor. Queremos ver a Tua glória. Toca-nos, ó Deus, individualmente. Tudo que eu mais quero é Te ver. Me envolva com Tua glória e poder. Tua majestade é real. Tua paz me põe em meu ser. Tudo que eu mais quero é Te ver. Me envolva com Tua glória e poder. Tua majestade é real. Tua voz ecoa em meu ser. Tudo que eu mais quero é Te ver. Me envolva com Tua glória e poder. Tua majestade é real. Tua voz ecoa em meu ser. Tudo que eu mais quero é Te ver. Me envolva com Tua glória e poder. Tua majestade é real. Tua voz ecoa em meu ser. Leva-me mais perto, onde eu Te encontro. No lugar secreto, aos Seus pés me rendo. Pois a Tua glória quero ver. Você pode pôr a mão no seu coração e pedir para o Senhor te levar. Peça para Ele, para que Ele te leve nessa noite a um lugar mais profundo que você ainda não foi nele. Eu sei que todos aqui amam o Senhor, mas sempre, se nós estamos aqui, é porque há um caminho ainda a prosseguir. E há um segredo que Ele quer nos revelar nessa noite. Então, Ele só pode revelar se nós formos curiosos. Isso é uma das nossas características como mulheres. Queremos, ó Deus, que cada uma de nós sejamos conduzidas, segurando pela Tua mão, a esse lugar onde nós podemos ouvir o Senhor. Pois a Tua glória. Deus usou muito a Gabriela Rocha para escrever essa canção. Eu sei que tem outras canções, porque sempre o Espírito Santo vai inspirar. Quero agradecer cada uma que está entrando aqui. Minha sobrinha está aqui, gente. A Vilma é minha sobrinha. Dá um tchauzinho aí, Vilma. A Vilma é minha sobrinha, filha da minha irmã, do primeiro casamento. O povo sabe a minha história, sabe, Vilma? Eu sou filha única com 19 irmãos. A Vilma é minha sobrinha mais velha do que eu. Eu sou tia-avó.
E ela está aqui prestigiando, como tantas outras, né? Tem gente lá de João Pessoa, viu, Ana Laura? Tem várias mulheres de Deus aqui, mas independente do lugar onde você está, quero agradecer a cada um de vocês. E hoje, quando eu estava pensando nesse tema, tem duas psicólogas aqui, pelo menos que eu sei, né? A Cláudia e a Tetê, Stefânia também. Por incrível que pareça, quem me ensinou o secreto, sem saber, foi um psicólogo. Eu não sabia que ele tinha me ensinado, né? Mas no momento, quando eu era adolescente, que estava tendo um conflito na minha casa, ele falou assim: encontre um lugarzinho dentro de você, como se fosse um quartinho dentro do seu coração, e nesse lugar não deixa nada te afetar. Ele não sabia que ele me ensinou um caminho para que toda aquela situação, né? Se isso for mal entendido, você pode se isolar, mas com o Senhor, isso foi me ensinando, né? Com as devocionais que a gente aprende na igreja, independente, né? À medida que você vai comendo da palavra, você vai tendo mais fome, mais sede. E no secreto, nesses momentos devocionais, eu tive muitas respostas de oração. E é por isso que isso é um dos temas que eu mais gosto de falar. E, inclusive, nesse ano, Deus mandou eu compartilhar. Eu fui fazer a faxina da pandemia, que todo mundo, tem certeza que todo mundo dessa sala fez faxina na primeira pandemia, reorganizou a casa. E eu achei 20 anos de caderno escrito. E quando eu fui abrir os meus cadernos, eu fiquei impactada. Porque eu gosto de escrever, eu costumo brincar que eu e os meus cadernos serviremos ao Senhor, não é só eu e minha casa, não. Eu e os meus cadernos. E até assim, foi tão interessante que eu fiz no dia 3, no dia 7 eu fiz aniversário, eu ganhei 10 cadernos de presente. Quem tem ouvidos para ouvir, ouça. Tem muito ainda para escrever. E o Senhor falou que era para eu compartilhar com as pessoas. Porque muitas pessoas, primeiro, ou elas não têm o hábito, né, de ter esse lugar, é mais fácil eu sentar, como nós estamos sentando aqui, e receber a palavra através de alguém. Isso não é errado, é muito bom, mas não tem coisa melhor do que você ouvir direto da fonte, né? E todo mundo, eu trabalho na Estância Paraíso, que é um lugar que vem gente de todo tipo, né? Vem de várias denominações, vem pessoas católicas, né, que temem a Deus, e há um desejo muito grande das pessoas de ouvirem Deus, né? Eu sou daquelas pessoas que, quando eu não conseguia ouvir Deus, eu ligava para alguém que ouvia Deus para falar o que Deus tinha para falar. Eu sempre fui, né, se às vezes tinha que tomar uma decisão, né, aí a gente fala assim, ah, ora por mim, mas quando você conhece assim, aí tem aquelas mulheres do fogo, né? Aí você fala, Ana Laura, olha aí para mim, o que que Deus está falando, né? Quantas pessoas já fez isso aqui? Dá um sinal aí, levanta a mãozinha, né? A gente sempre gosta que alguém fale para a gente, né? Mas o melhor é você ir direto na frente, né? Por causa disso, eu falo que tem o lado bom e o lado perigoso. Todo lado tem um lado perigoso, né? Eu já fui sendo guiada por isso, e aí eu vi profetada, como, né? Eu lembro como a mulher virou e falou assim: eu tô vendo você como uma plantinha e sua mãe e seu pai. Ela abriu o olho assim, deu na cara que ela tava, né? Então eu vi assim que, tanto é que a Bíblia fala que quando você recebe uma palavra, você tem que testificar, você tem que julgar a profecia com a palavra de Deus. Então, não tem problema você receber, mas essa palavra precisa estar coerente com a palavra de Deus. Mas, quando eu comecei a buscar, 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 uma das coisas que aconteceu no meu secreto foi uma visita muito forte do Espírito Santo. Eu fui batizada no Espírito Santo, dentro do meu secreto. Minha denominação não acreditava nisso, mas eu via que a minha mãe, ela tinha tido uma experiência com Deus, e eu sabia que eu tinha tido uma experiência diferente com Deus.
E foi muito especial e muitas, muitas situações. Mas quando eu comecei a realmente me envolver com oração, as decisões mais difíceis da minha vida foram tomadas nesse lugar. Então, eu queria que você abrisse a sua Bíblia, né? Não quero só ficar falando das minhas experiências, porque isso não vai, pode edificar, mas o que te edifica mesmo é a palavra de Deus. Então, você vai ver que a palavra de Deus nos chama para esse lugar. Então, abra sua Bíblia em Hebreus 10, capítulo 10, versículo 22. O versículo clássico do secreto é Mateus 6, 6. Ana Laura, quanto tempo eu tenho? Quarenta minutos dá, porque a gente Tá. está em. Não me fala em horas. Aqui para mim é 8h20. Seria até 9, 9:10 por aí, Tá, tá bom? ok. Só para mim. Aqui é tranquilo, só para eu ter o horário. Eu vou pedir mais uma vez para quem estiver com o microfone aberto para fechar, porque está dando algumas interferências aqui e algumas outras pessoas não estão conseguindo ouvir. Obrigada. Obrigada. Pode continuar, minha Então, querida. Hebreus capítulo 1. Esse eu descobri fresquinho para vocês, viu? Eu estava me preparando e eu falei assim, esse texto é de secreto. Portanto, acheguemo-nos a Deus com um coração sincero e com absoluta fé, tendo os corações aspergidos para nos purificar de uma consciência culpada e os nossos corpos lavados com água pura. Quando eu parei para preparar, né, para hoje, na verdade é algo natural, porque o secreto é para mim hoje é uma necessidade. Ele não é um luxo, ele não é algo para que eu mostre assim, ah, eu tenho secreto. Não é isso. O secreto para mim hoje, ele me abastece. O dia que eu não venho, eu sinto muito, né? E aí você fala assim, que horas que é o secreto? A hora do seu encontro você marca. Para mim é de madrugada, porque é o horário que geral está dormindo, Davi está dormindo, e aí eu posso ficar 2 horas, tanto que for, né? Não tem tempo, não tem. Mas às vezes as pessoas falam assim: por quê? Eu posso falar com Deus lavando a vasilha, eu também falo. Eu posso falar com Deus debaixo do chuveiro, eu também falo. Eu posso falar com Deus dirigindo, eu também falo. Mas imagina que eu estou dirigindo, tá? E eu estou falando com Deus. Então, há alguma coisa entre eu e Deus. Não está só nós dois. Eu tenho que prestar atenção no trânsito. Eu não estou full time. Sabe aquelas pessoas que a linguagem de amor é tempo de qualidade? E aí ela fala assim, aqui, presta atenção no que eu estou falando. Eu acho que a linguagem de amor de Deus com a gente é tempo de qualidade. O secreto é esse tempo de qualidade que você para tudo. E você vai falar assim: agora eu vou me encontrar com a pessoa mais importante, que sabe tudo a meu respeito, que escreveu todos os meus dias, que tem a fonte de tudo que eu preciso para viver esse dia e onde eu posso buscar conselhos. Né? Para mim, o secreto é isso. É onde, às vezes, eu venho cansada. Mas é nesse lugar que eu sou renovada, nesse lugar eu sou corrigida, nesse lugar eu sou instruída, nesse lugar eu sou consolada, nesse lugar eu sou liberta. Por isso que a palavra é quando orares, fecha a tua porta e fala com teu pai em secreto e o teu pai, ele vai te recompensar. E aí o Senhor mandou eu grifar essa palavra, recompensar por libertar. Ele vai te presentear, ele vai te instruir, ele vai te revelar. Aí você põe reticências, porque tudo que eu e você precisamos, queridas, vou falar assim, eu já tive, parece coisa boba, mas às vezes eu tive assim, eu saio do secreto já com a direção, ó, você vai fazer isso de almoço, isso de janta, você vai, né? Salmo 32:8, eu te instruirei e te ensinarei o caminho que deve seguir. Mas muitas pessoas têm dificuldade. Por quê? Porque a gente não vê Deus, né? E é realmente um exercício para a nossa alma, né?
Eu sempre conto, eu falo a mesma coisa. Eu comecei colocando uma cadeira na minha frente para que eu visualizasse, criasse para mim uma didática para falar, tem alguém na minha frente, né? Hoje eu tenho mais coisas, hoje eu tenho um colo, hoje eu tenho uma rede, né? Hoje eu viajo na maionese, viu, gente? Porque pedagogo é assim, né? A gente, né? Mas é o meu lado criança. E nesse lado criança, eu aprendo muito. Porque se é a forma que eu aprendo, e cada um tem o seu jeito, né? Você pode criar o seu jeito, é o meu lado criança me faz me tocá-lo, conversar com ele, né? Quantas vezes eu estou aqui, essa poltrona aqui é o meu colo do pai. Quantas vezes eu sentei aqui nessa poltrona chorando, né? Quando o Geraldo estava doente ou quando estava com um problema que alguém que estava acima de mim não podia me ajudar a resolver. Eu não conseguia nem orar. Posso falar uma coisa? Às vezes você vai para o secreto só para chorar. E às vezes você vai até dormir no secreto. Eu me lembro que quem me ensinou, quem falava também comigo, falou uma vez assim para mim: não fica pondo regra no secreto, não, porque Jesus não tem regra, não. E se você dormir no secreto, não acha que é escândalo, não, porque às vezes você vai estar sendo anestesiada. E vai estar passando por uma cirurgia que nem você sabe o que está acontecendo. Não tenta entender com a sua mente o que vai acontecer, não tenta premeditar, não tenta colocar uma ordem de culto no seu secreto, sabe? Porque o secreto é algo que você entra, fecha a porta e vamos lá, Jesus, né? Nada te impede de pôr música. Eu amo música, então eu já ponho assim, né? Umas 7 músicas e ali outro. E aí. Aí é onde que os seus ouvintes, né? Seguindo esse texto, por que que eu falo? Porque é um lugar do aconchego, né? E é onde eu vou ter o secreto, vou pensar no secreto como um lugar da nossa intimidade, né? Você não troca de roupa na frente de todo mundo, você não toma banho na frente de todo mundo. Imagina o secreto como esse lugar onde você vai se despir. Mas não da sua roupa. Você vai despir a sua alma e você vai se lavar com a palavra de Deus. Por isso que fala que, olha, venha com o coração sincero. Então, você não vai para o secreto. Geralmente, às vezes você vai suja, suada, às vezes você vai sangrando, machucada, às vezes você. Eu não sei. Ou às vezes você vai cheirosinha, né? Não, não, por isso que eu falei, não tem regra. Mas ele fala: venha com o coração sincero, com absoluta certeza de fé, tendo o seu coração aspergido para nos purificar, né, daquilo que nos acusa, dos problemas que nos pressiona, né? Como a Ana me apresentou aí, todo dia eu preciso desse lugar, porque eu falei: Senhor, a agenda está cheia, eu não sei o que fazer, eu tenho atendimentos. Eu tenho que ser esposa, eu tenho que ser líder, eu tenho que cuidar de mim, eu tenho que cuidar do Geraldo, eu tenho que cuidar do Davi, eu tenho que cuidar das ovelhas. Tem hora que eu falei, me ajuda a me organizar, porque senão eu vou entrar no ativismo, eu vou adoecer, eu vou me cansar. E aí ele vem de uma forma muito linda, né? E aí eu fiz algumas coisas, porque para quem gosta de secreto, viu, gente? O Salmo 119 testifica isso, tá? E ele fala assim, Salmo 119, no versículo 148. Salmo 119, versículo 148, vai falar com você exatamente para quem quer, nesse lugar secreto, buscar. Deixa eu abrir aqui no meu caderno. Alguém abriu aí, pode ler para a gente? Salmo 119, 148. Achei. Fico acordado nas vigílias da noite, a fim de refletir sobre as tuas promessas. Então, outra coisa que eu vou achar no secreto é acessar as promessas de Deus na minha vida. Fico acordado nas vigílias da noite, a fim de refletir sobre as suas promessas, né? Existem promessas que você já tem, daquelas que você sabe, eis que te digo, ou daquelas que Deus já falou, ou daquelas que Deus colocou no seu coração, né?
A Ana está nos Estados Unidos, é uma promessa de Deus na vida dela e do marido dela. A Roberta, que está aqui, que eu conheço, né? São promessas de Deus. Cada uma de nós estamos aqui, somos 38 pessoas. Cada uma de nós temos promessas. E nós precisamos regar essas promessas com fé, senão a gente vai ficando frustrado, porque se uma promessa vai se cumprir daqui a 3 anos, daqui a 10 anos, se você não regar essa promessa com fé, você pode morrer antes dessa promessa se cumprir na sua vida. Porque tem gente que desiste, tem gente que não acredita que as promessas vão acontecer, né? E dentre essas promessas, na minha vida, que fez muita diferença, foi as realizações mesmo pessoais, os sonhos de Deus, né? Eu não conseguia acreditar que eu ia me casar. Eu falava com Deus no secreto, Deus, não tem mais homem. Eu já tenho 32 anos, já passou, né? Não existe. Mas ele começou a gerar esperança no meu coração, né? Quando Deus trouxe o meu esposo, né? Aí eu tinha promessa de ter 3 filhos, eu disse, Senhor, 36 anos, não tem mais jeito, porque a mente da gente, ela é racional e lógica. Mas ele tinha falado para mim, três, dois grandes e um pequeno, né? E eu tinha essas promessas como Maria guardada no meu coração. E vieram os dois grandes, eu falei, então eu vou ter um pequeno. Mas aí a gravidez não vinha. Eu engravidei depois de 4 anos de casado. Então, nesses 4 anos no secreto, foram tempos onde eu estava sendo preparada para a maternidade. Quem me acompanhou muito foi a Cláudia, que está aqui. Ela sabe de muita coisa que eu precisei para ser preparada. E é nesse lugar, porque não é só, né? E eu vou falar. Precisei de ajuda de psicólogo, sim, não é pecado, viu, gente? Tem gente que acha que é pecado, não é pecado. Deus usa também pessoas, porque as explicações que eu não encontrei no secreto, eu encontrei com uma mulher de Deus dentro de um consultório de psicologia. Eu louvo a Deus, né? Uma amiga também chama Cláudia, louvo a Deus. Às vezes a gente tem preconceitos, né? Mas nós somos, por que que a gente tem preconceito? Porque a gente acha que tudo é espiritual, mas nós não somos espirituais, nós somos corpo, alma e espírito. Então, para mim, foi tão forte, porque aquilo que eu achava que eu ia encontrar lá no secreto, no espiritual, eu não encontrei, porque não era espiritual, era alma, era comportamento, era história de vida. Aí ela me dava aquele conteúdo, eu levava para o secreto. Por quê? Porque uma história de vida, por mais que a psicóloga possa fazer e se doar, ela só vai no nível da alma. E, às vezes, precisa de uma cirurgia no, na sua alma para tirar a culpa, os traumas. Não existe radiografia, né, Cláudia? Não existe radiografia de alma, não existe remédio, a não ser para poder amenizar a ansiedade, mas para curar, para restaurar os traumas, é só o Espírito Santo. E foi no secreto que eu comecei a fazer orações assim, sabe quando você falou, né, de se lavar, né? Nesse secreto você vai se lavar. Eu falei, Senhor, se a tua palavra diz, abre aí, Isaías, que aí você vai entender melhor, e você pode orar esse texto. Isaías 1, de 16 a 20. Deus ia falando comigo na própria palavra que aquilo que eu estava pensando não era coisa da minha cabeça, mas eu comecei a usar o conhecimento e o poder dessa palavra, né, para buscar essa cura que não era só da minha vontade, mas passava de um conhecimento técnico, científico, e aí tinha ali o que que precisava fazer. Olha só. Ide, Isaías 1, 16 a 20. Ide, lavai-vos, purificai-vos, tirai da minha vista as vossas muitas e más obras. Cessai imediatamente de praticar o mal. Aprendei a fazer o bem, buscai o direito, corrigi o opressor. Então, vinde e razoemos, diz Iavé, ainda que os vossos pecados sejam como a escarlate, eles se tornarão alvos como a neve. Ainda que sejam vermelhos como carmesim,
se tornarão brancos como a lã. Se quiserdes e me ouvides, comereis o melhor dessa terra. Contudo, se recusardes o povo maldoso e rebelde, sereis todos devorados à espada, porque a boca do Senhor o diz. Olha, às vezes você tem situações no seu passado, vou dar um exemplo, né? Entre mulheres. Às vezes, a gente vê aqui mulheres que provocaram abortos, que causam, né, Cláudia? Faz um sim para mim. Danos terríveis à alma, porque a culpa da morte, né, de ter tirado uma vida, muitas vezes é muito grande, né? E por mais que se trabalhe o auto-perdão, fica a marca. E aí, quando você acessa o sangue de Jesus, fala: Senhor, eu me arrependo no tempo da minha ignorância, das coisas que eu fiz, né? De, às vezes, situações, seja de casamentos, né? Seja o que for, gente. Quando você coloca a palavra pecado, né? É tudo aquilo contrário à vontade de Deus, né? Ou às vezes um remorso de alguma coisa, alguma situação, mas a Bíblia fala que, ainda que seja aquele, não vou falar no nosso tempo, aquilo que é cabeludo, é, que você não tem, você tem vergonha de falar. Muitas pessoas não são curadas exatamente por causa dessa vergonha de falar. Mas se você se despir, né? A cura de Naamã só aconteceu quando ele tirou as vestes e mergulhou nas águas, né? A cura vem quando você se expõe. E aí você fala: Senhor, lava o meu temperamento, lava as minhas emoções, lava a minha consciência, Senhor, lava a minha memória. Gente, isso não... Aí você vai falar assim: onde que está na Bíblia? Não está na Bíblia. Não está escrito. Mas a Bíblia fala que o Espírito Santo, ele me capacita a fazer orações com gemidos inexprimíveis. Ou seja, não existe um padrão de oração, né? É, que você vai falar assim: Lídia, não consigo entender, né? Não consigo entender, não tem isso. Mas a Bíblia fala assim: clama a mim, eu vou te responder, eu vou te falar coisas grandes e ocultas que você não sabe. Né? Davi, quando ele fez a confissão, vai lá no Salmo 51, e ele fala uma coisa que muita gente não tem coragem de falar. Salmo 51, no versículo. Salmo 51, deixa eu ver. Eu fiz uma colinha aqui, mas é melhor na minha. Tem muito a ver com o que a gente está falando. Existem pessoas que elas são literalmente perturbadas por causa da culpa. E olha, um salmo bom para você orar é esse. Ele fala assim, no 2: lava-me da minha culpa e purifica-me do meu pecado. Por que que ele estava falando disso? Porque ele tinha adulterado e ele tinha mandado matar o Urias. Ou seja, um homem que era segundo o coração de Deus chegou à conclusão que ele só ficaria livre de toda aquela acusação a partir da confissão e a partir do momento. Ele, olha só, Davi, ele, por isso que ele foi um homem segundo o coração de Deus, né? Outro dia eu estava lendo para esse gente, Davi fala dos gentios. Ele foi muito longe porque ele tinha intimidade com Deus, ele não media as palavras. Ele rasgava mesmo, ele não mostrava o lado bonito, né? Ele falava assim: Deus, até quando? O senhor vai me responder? Não. Olha a ousadia da intimidade dele. Senhor, e eu falei isso, falei: Senhor, aqui, o senhor fala para mim que o senhor não dá prova além da minha força, mas tá difícil ficar sozinha, já tem 10 anos que eu tô solteira. Eu falava isso. Agora, uma coisa, eu usava a palavra do próprio Senhor. O Senhor fala que não pode. Mas se é para eu ficar, então me dá força. Ele sabe por quê. Ao mesmo tempo que na palavra dele ele te dá suporte para isso, ele também expande os nossos limites. Ele dá para nós musculatura emocional e musculatura espiritual para a gente enfrentar as dores e as dificuldades. Por isso que a gente precisa rasgar, né? A Cláudia colocou aqui, esse coração sincero, esse coração sincera, né? Sincero significa sincera, sem embaçar, sem maquiagem, sabe?
sem assim, sem meias palavras. Ó, Senhor, tô com raiva. Ó, tô com vontade de separar. Porque às vezes você tá com vontade. Ó, tô com vontade de chutar o balde. Ah, eu tô com vontade. Você tem que falar. Sabe por quê? Senão você vai falar com a pessoa errada. E aí a pessoa errada também vai ouvir, que é Satanás. Satanás sabe quais são os nossos pontos fracos. Então, quando você vai para o Senhor e fala diretamente com ele, mesmo que Satanás esteja ouvindo a sua oração, você está falando com a pessoa certa, que vai dar as estratégias certas, né? E uma coisa que eu sempre falo, Cláudia e TT, que a confissão, seja para uma psicóloga ou seja no direito, ela é curadora. O próprio fato da gente falar, a oração ela é terapêutica. Escrever, então, é mais ainda, porque você põe tudo para fora, né? Quando a pessoa, eu já vi tantos psicólogos hoje, assim, algumas estratégias, pessoas escrevem uma carta para o seu pai que você não conseguiu, escreve para o seu marido que você não conseguiu falar, gente. Por quê? Pôr para fora. Né? A gente acha que angústia, amargura, tristeza e culpa não ocupa lugar, ocupa tanto que te adoece. Vai ocupando tanto espaço no seu corpo, vai alcança lá a amargura, vai lá para o seu fígado, gera um tumor, né? Vai lá para os seus pulmões, vai lá para o seu coração, de tanto que ocupa espaço. Mas quando eu mergulho, né? Claudinha está me ajudando aí, ó, Salmo 32. Enquanto eu calei os meus pecados, os meus ossos se envelheceram. E aí, talvez, né, eu gosto de uma versão, Cláudio, que fala, né, até do mau humor, eu fico mal-humorada. Quando eu não falo, eu fico mal-humorada, né? Salmo 32. Enquanto mantive meus pecados inconfessos, meus ossos se definhavam e minha alma se agitava na angústia, né? Nós precisamos fazer de Jesus essa pessoa, esse amigo secreto, né? Esse melhor amigo, né? Eu me lembro de vezes onde eu esperava do Geraldo, né? Um apoio e aí eu via Deus endurecendo o coração do Geraldo. Falei, gente, Geraldo intercessor. E aí o Senhor falou assim, mas ele não vai tomar o meu lugar, porque o seu marido sou eu. Mesmo que você é casada, eu sou o seu primeiro marido. Eu sou o único que não vou te decepcionar. Eu sou aquele que vai suprir você, se é solteira, casada, viúva, seja o que for, né? Independente, para nós mulheres, nós somos beneficiadas quando nós pegamos esse texto que está lá em Isaías 54, 5, fala: o meu Criador é o meu marido. E aí, quantas vezes eu vou aconselhar você a ser forte, eu vou suprir em você o que o Geraldo não vai suprir. Porque o Geraldo está comigo de pau partido, né? Se eu dependo de uma pessoa, eu vou morrer. Eu preciso depender dele. E eu preciso criar estratégias, né, para que eu abra o meu coração para essa pessoa, né? E aí eu coloquei mais alguns passos dentro, né, do lavar, do despir. Eu coloquei Salmo 119, 18. Gente, Salmo 119 é um texto que você pode, assim, é um texto tão criticado. Nossa, Salmo 119, ô delícia! Eu trabalho Salmo 119 no programa Renovo, eu dou cada dessas estrofes, e eu falo assim, deixa Deus falar com você. Tem gente que fala chorando. Uma estrofe tão pequenininha fala a vida toda da pessoa. E lá no Salmo 119, versículo 18, fala assim: abre meus olhos para que veja as maravilhas que resultam da tua lei. Esse abrir dos olhos não são esses olhos. Abre o meu entendimento, dá-me discernimento. Paulo orou isso lá em Efésios 1, 17, 18. Abre os olhos do meu entendimento para que eu possa ver, né, além das circunstâncias, além da situação. Senhor, eu não consigo sentir, minhas emoções, elas estão me dominando, né? Muitas vezes, quantas pessoas, gente, olha, eu não sou contra tomar remédio, meu marido já tomou, mas eu fico tão compadecida quando uma pessoa fica dopada no sentido, né, Cláudia, TT, né? Ela perde a capacidade de tomar uma decisão própria, que ela fica dopada. Eu vi que foi necessário o Geraldo ter pensamento acelerado,
né? E o remédio veio para dar um murro, mas eu ficava em oração e foi tão interessante no secreto entender a palavra de Deus quando a palavra diz que a mulher santifica o marido. Na primeira, o Geraldo teve duas depressões. Na primeira depressão, eu quase surtei. Pedi conselho para a Cláudia, pedi conselho para todos os intercessores, todos os psicólogos que eu achava, para saber como lidar, né? E eu fui na força do meu braço, porque eu queria tirar o Geraldo daquele lugar. Mas na segunda depressão, como eu não passei no teste na primeira, Jesus permitiu a segunda. Eu falei, tão bom, Senhor. Aí a primeira coisa que o senhor falou é: você também é ansiosa. Ah, imagina, eu não, Geraldo, que é ansioso. Eu? O que é isso? Eu só quero que ele melhore rápido, porque está muito difícil segurar as pontas aqui sozinho. E aí o senhor foi mostrando que quando eu me identificasse, né? Tanto é que as psicólogas falam que quando um está doente na casa, doece todo, mas eu não vivia doente. E foi no secreto que Deus me falou. Ele falou, primeiro, se seu marido está doente, você também está. Para de achar que ele é o mal, ele é o doente e você é a santa. Por isso que você não venceu na primeira etapa. Eu, opa! E aí eu falei, bem, ok. Mesmo não ainda reconhecendo, né, eu parei. E aí eu falei, Senhor, da outra vez eu queria muito que o Senhor tirasse o Geraldo logo desse lugar. E aí o Senhor falou algo tão maravilhoso. Tão maravilhoso. E se você é casada, né? E se você busca algo de Deus na vida do seu marido, sempre, queridas, nós temos que partir com o espírito contrário. Se o seu marido gasta muito, né? Você vai ter que orar, você vai ter que lutar isso com o espírito contrário, você vai ter que parar de gastar. Por quê? Deus vai fazer com que a gente leve essa pessoa. Estou dando um exemplo assim, né? No meu caso. Se o Geraldo estava acelerado, eu precisava entrar em descanso, porque eu não ia conseguir trazer ele para o descanso se eu tivesse acelerado e ansiosa também. Foi uma chave que Deus deu no secreto. Então, muitas vezes você não está, né, rompendo em algumas coisas, por quê? Porque às vezes a gente não tem paciência para ouvir. E foram 3 dias depois que ele deu a chave. O Senhor falou assim, eu falei, Senhor, ok, eu concordo. Eu me rendo. Se o Geraldo for demorar 3 meses, eu sei que o senhor vai me sustentar. 3 dias depois, o Geraldo saiu desse lugar de depressão. E todas as estratégias, elas foram recebidas. Né? Eu estou vendo pessoas solteiras aqui, às vezes falam assim, ah, você está falando só para casado, né? Você está tudo na nossa vida. Ansiedade para tudo. Nos relacionamentos, eu precisei desse secreto me relacionar com os meus pais, eu precisei desse secreto para as minhas vitórias, até mesmo intelectuais, eu precisei desse secreto em tudo. Não, né? A gente tem a ideia de achar, ah, eu já estudo, eu já sou independente, ah, eu já sou madura, eu já sou até avó. Gente, nunca nós podemos achar que nós já sabemos tudo e que Deus, nós não vamos precisar de Deus. E tem gente que ainda fala assim, uma falsa, desculpa, viu? Mas é uma falsa humildade. Não, isso é um negócio muito bobo para falar com Deus. Não vou incomodar Deus com isso, não. Deus não se sente incomodado. Pelo contrário, ele ama quando a gente conta tudo. Sabe aquela pessoa que sabe tudo da sua vida? É, às vezes você conta tudo para sua irmã, você conta tudo para a melhor amiga, você conta tudo para sua mãe. Né? Mas às vezes o problema é com amigas, às vezes o problema é com a irmã, então tem que ser alguém que sabe de tudo mesmo. E ele é essa pessoa que quer, né, acessar esse lugar de intimidade. Tanto é que lá no Salmo 25, ele fala que ele revela a sua aliança para aqueles que são íntimos. Né? Salmo 25, versículo 14, diz assim. A intimidade do Senhor é para os que o temem, aos quais ele revelará os segredos da sua aliança. Olha, gente, ele não quer só que a gente conte para ele, ele também quer contar para a gente. Ele quer compartilhar com você, Roberta, palavras, ele quer compartilhar com você, Ana, estratégias, ele quer compartilhar, né? Eu tenho certeza que a Cláudia e a Tetê, que eu conheço aqui, tem muitos insights, né? Que bom saber de Deus, soluções, né? De chaves para atendimentos.
Ele tem, né, nas pequenas coisas, para todos os nossos papéis. Aqui tem mulher de todo jeito, tem viúva que eu estou vendo aqui, tem separada, tem solteira. Eu quero falar para você, Deus, ele é essa pessoa que quer acessar. E às vezes a gente não sabe, né? Eu sempre falo, existem pessoas que não sabem, existem aquelas que já acessaram, mas tem muito tempo que não acessam mais, foram abençoadas. Tem gente que diz, ah, eu já fui do fogo, ah, eu já fui de monte, ah, eu já fui do secreto, mas foi abençoado e não voltou mais. Ou gente que mantém, em qualquer um dos níveis, sempre há uma novidade, sempre há algo novo. E aí, eu vou dar mais uma para eu fechar, que eu não vou poder falar muito, né? Mas eu coloquei a palavra. Guia, ele me guia, ele me orienta, né? O famoso Salmo 23, ele me guia em verdes pastos, me faz descansar, e para águas tranquilas me guia em paz. No Salmo 27, 11, ele fala: ensina-me o teu caminho, Senhor. Guia-me pela vereda dos justos e protege-me dos que me perseguem. Ele sempre, né, o 32, 8, que é o que eu mais amo, instruir-te-ei, te guiarei no caminho a seguir. Os meus olhos estarão sobre ti para aconselhar-te. E um que eu não li ainda, gente, Isaías 54. Quando você acorda de manhã, né, a gente faz aquela higiene pessoal, quando você escova os seus dentes, lava o seu rosto, né? Olha um versículo maravilhoso para que a gente possa declarar. Isaías 54. É, pois, o Eterno que concedeu-me a língua dos instruídos, para que eu saiba o que dizer ao que está cansado. Ele me acorda todas as manhãs. Desperta-me o ouvido para que eu possa escutar como discípulo. Esse ouvido precisa estar aberto. Tem hora que eu falo com Davi assim, Davi, você escutou, mas não ouviu. É o que a religião fala, né? Tem ouvidos, mas não ouve. Mas muitas vezes a gente reage assim com Jesus também. A gente faz aquela leitura assim, básica, né? Aquela assim, para cumprir tarefa. Olha, não precisa disso. Se você não pode, não faça só por obrigação, né? É importante você ler a Bíblia por estudo, né? Mas o que eu quero estimular, o que o Senhor me falou para poder despertar no secreto, esse é um tempo onde lá, quando a gente lê sobre as virgens, né, que vão encher as suas candeias, esse é o lugar de manter o nosso óleo, para que quando o noivo chegar, nós estaremos com a nossa candeia cheia e com as nossas botijas cheias de óleo. Nós não sabemos quando ele vai voltar. E é nesse lugar que nós vamos ser fortalecidos para tantas situações que a gente está vivendo. Hoje mesmo, eu vim, eu fiquei no secreto, eu lia tanto texto, e eu tive uma consulta hoje, eu, Geraldo, Davi. O Geraldo chegou para mim e falou assim, tinha hora que eu via que você ia voar, dava vontade de voar na cara do médico, porque o médico começou a falar de política no consultório, só falei para ele assim, ó, o senhor está quebrando a ética. Eu vim aqui só para consultar. Mas eu vi que era uma questão espiritual, não era. Gente, hoje, tudo que você vai fazer, você tem que orar. Tudo. E ali, né, outro dia o Davi foi fazer exame, a enfermeira... Ela foi procurar a veia dentro do braço do Davi. Nunca vi isso na minha vida, né? Geralmente, a enfermeira bate assim até ela achar, ela só enfia para ela. Pois a enfermeira endemoniada foi, né, para poder criar uma situação. Então, quando eu, né, entendo que o meu dia todo, né, Satanás não dá mole para a gente, não, gente. Né? Às vezes você fala assim, mas eu sou uma reles mortal. Você não é reles mortal, não. Você é filha do Deus Altíssimo. O problema é que muitas vezes nós não assumimos a identidade que a gente tem, e aí você se torna uma pessoa passiva. Mas quando você se vê como filho de Deus, você se vê que você sai de casa, seja para ir na padaria, seja para poder fazer o seu trabalho, seja para atender um telefone, seja para ter contato com qualquer, seja para cuidar do seu filho, você está cumprindo um propósito. Todos os nossos dias não são dias alheios,
São dias onde nós cumprimos propósitos. Nós cumprimos propósitos. E para que a gente possa acertar o alvo e não achar assim, ah, esse dia parece que foi perdido, né? Não. Quando você busca, você vai ver, no final desse dia, essa situação. Às vezes é uma coisa pequenininha. Às vezes, gente, é uma coisa boba. Não, consegui fazer um lanche que trouxe alegria toda na casa, a mesa, a presença do Senhor veio, né? Uma situação até de conflito que foi resolvida, né? É isso que o Espírito Santo quer quando a gente valoriza esse lugar secreto. Eu queria convidar a gente para orar. Eu queria que a gente orasse nessa hora. E se o Espírito Santo mostrou para você alguma área, né, alguma situação que você não está expondo para o Senhor, às vezes por vergonha, às vezes por medo, às vezes por timidez, eu queria só que você fizesse manifestasse com a mãozinha aí, porque nós vamos orar para que o Senhor, para que você seja encorajado. Não precisa de você falar, mas fala assim, olha, eu estou com esse desafio. Né, para que o Espírito Santo venha te fortalecer, te dar estratégia, né, e te dar sabedoria, te dar criatividade, que você possa ser fortalecida nessa hora pelo Espírito do Senhor. Se você precisa, né, mesmo se eu vou orar por todos nós, pedindo ao Senhor, e depois, se a gente tiver alguma pergunta, viu, Ana? Pelo menos a gente já vai orar por essa questão, selando isso. Amém? Pai, eu quero apresentar cada uma dessas 37 pessoas que estão aqui nessa sala. Eu me incluo. Eu não estou aqui porque está tudo bem. Pelo contrário, eu estou aqui porque esse é o lugar que eu não posso sair. Ó Deus, para uns é refúgio, para outros é secreto. Ó Deus, não importa o nome. Mas é esse lugar que o Senhor está nos atraindo. E se tem alguém aqui, Pai, que não conhece esse caminho, eu te peço que, a partir de hoje, que o Senhor atraia, que a gente se movimente para esse lugar. Ó Deus, nós te pedimos perdão porque tentamos resolver os nossos problemas do nosso jeito. E muitas vezes, Senhor, por não queremos te incomodar ou por não sabermos como orar. Tua palavra diz, realmente, nós não sabemos como orar. Muitas vezes nós não conseguimos colocar em oração os nossos sentimentos. Eu oro para que todo bloqueio caia por terra, em nome de Jesus. E nós tenhamos a coragem de falar com o Senhor sobre tudo. Assuntos que estavam adormecidos, ó Deus, mas que nunca foram resolvidos dentro de nós. Venham à tona, Senhor, para que haja cura, para que haja restauração emocional, física, espiritual, para que haja, Senhor, intimidade, que não haja nenhum lugar escondido do nosso coração, ó Deus, que tenhamos vergonha, nós não queremos repetir o que Adão e Eva fizeram, Pai, porque aprendemos isso desde lá, quando pecaram, Senhor, e ao invés de correr para o Senhor, cozeram para si folhas de figueira. Nós queremos tirar as folhas de figueira. Ó Deus, Adão e Eva precisaram tirar essas folhas para serem cobertas com o verdadeiro sacrifício que o Senhor fez lá no Éden, derramando sangue e fazendo, Senhor, vestes dignas para nós. O Senhor já pagou o preço. O Senhor já nos lavou de todo o pecado. Não há pecado que não possa ser perdoado. Não há situação que não possa ser resolvida. Por mais simples ou mais complexa, não há nada que seja impossível para o Senhor. E nessa hora eu peço, Senhor, que o Senhor tenha livre acesso. Que o Senhor visite cada casa, cada casamento, cada família, cada mulher, ó Deus, que está aqui. Cada pessoa que tem um propósito tão maravilhoso. Que possa, Senhor, ser abençoada pelo Senhor e tocada pelo Senhor nessa hora. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Passo para você, Ana. Lídia, muito obrigada por essa palavra e porque eu estava me lembrando ao ouvir você de Elias, quando esperava que a palavra do Senhor ou a presença do Senhor viesse no fogo, no terremoto, na grande ventania, e ela veio numa brisa suave, calma.
E às vezes nós estamos esperando espetáculos do Senhor. Estamos esperando que Deus faça shows para a gente. E aí a sua palavra hoje para mim foi essa brisa suave. Essa brisa suave que Deus veio falar e veio nos lembrar desse secreto, lembrar de momentos maravilhosos que cada um de nós já tivemos com Deus. E quando você falava, eu fiquei me lembrando dos entre amigas das quartas-feiras passadas, em que a gente foi tão abençoada e toda semana a gente está sendo muito abençoada aqui por essas palavras. Todos os dias Deus fala, mas muitas vezes nossos ouvidos estão fechados porque estão esperando coisas grandiosas. E às vezes Deus quer falar para a gente numa brisa suave. Obrigada porque Deus hoje falou ao nosso coração, pelo menos ao meu coração, falou com essa palavra suave, essa palavra tranquila, mas muito firme. Eu acho que é importante. Eu não posso, eu gostaria muito de dar a palavra para muitas de vocês. E aí eu vou pedir assim, duas. Quem levantar o dedo primeiro, tirar o som e ligar o seu microfone, pode dar a sua, ou fazer a sua pergunta, ou então fazer esse feedback, né, que eu acho que é importante para a gente que fala, como a Lídia falou, ouvir como é que chegou até você essa palavra de hoje. Tá, Délio. Tá até? Quer falar, Délio? Pedir para ela. Abre o seu áudio, Adélio. Você tem que abrir o áudio, isso. Ainda não. Eu já pedi para abrir e ela não está conseguindo. Enquanto. Ah, consegui. Ah! Eu quero dizer que é um prazer estar aqui. Agradecer a Deus e a Lídia por ter mandado no grupo lá, né? Para a gente poder estar participando. E realmente, essa palavra ela veio assim, bem tranquila, assim, foi penetrando, entrando no nosso coração de uma forma muito, muito suave, igual você disse, muito firme, né? Eu estou emocionada porque Deus é maravilhoso, né? Então, eu creio que eu não estou aqui em vão. Esse convite, ele não foi feito em vão. E eu estou sendo muito abençoada. E eu preciso desse secreto com Deus. Eu estava paralisada, né? E eu quero voltar. E eu estava ouvindo e falou, Senhor, eu quero voltar a ler mais a Tua palavra, te buscar mais à madrugada. E porque é maravilhoso a gente ouvir a voz de Deus, né? E você, Lídia, foi um instrumento de Deus nessa noite para falar ao meu coração. Que Deus continue te abençoando e cada uma que está nessa live. Amém? Amém. Glória a Deus. A Amém. Adélia e a Silvinha, da Tchau e Silvinha, são amigas da adolescência, né? Da Igreja do Progresso. Olha que legal. Obrigada por estarem aí. Amém. Tem muitas histórias. Muito. Amém. Tem mais? Tem alguém aqui que não é de Minas Gerais? A Eu vou Verúcia está perguntar agora. aí. Eu vou perguntar ao contrário, né? Porque até algumas aqui dos Estados Unidos são de Minas também, viu? É. Pois é, a Magna tá aqui. Magna faz assim para o pessoal te ver. Ela é da minha igreja aqui de Brockton, no Massachusetts. E Magna é de Rondônia, né, Magna? Não, oh meu Deus! Mato Grosso, Mato Cuiabá. Grosso, Cuiabá. Eu sempre falo, é lá em cima e olha, perdão. Perto, É tudo perto. É Rosângela Baeta, que também tá com a gente, esteve hoje de manhã, está aqui à noite, a Leia também. Rosângela está em Macaé, no Rio de Janeiro. Rejane também, é assídua também, está aqui, é do Rio. Karine é do.
da Bahia. Tem A alguém aqui que é do Ceará? A Verusca Maria dos Remédios é do Nordeste. Ai, que legal! A Maria dos Remédios é de... Ó, a Juliana de São Paulo, de Juliana Barreto. Juliana Barreto. Também. Que legal! A Maria dos Remédios é João Pessoa, né, Maria? Que... Agora, Verusca, eu esqueci. É Ceará? Fala aí, Verusca. Teve uma que falou que era do Ceará. Ela é do Ceará. Também já vieram aqui. Todo Ceará, Lídia. Limoeiro. Ceará, Lídia. Sentiram? Tu sentiu? Amo esse sotaque. Eu também. Ó, temos uma paranaense aqui também, a Beni, que também é nossa amiga também. Deixa eu ver. Ah, tem mais Rio de Janeiro. Minha filha também está aqui, viu? Te ouvindo, Isabela, viu, Lídia? Isabela. Quem faz aqueles posts bonitinhos com esse convite lindo que vocês receberam foi Isabela, viu? Isabela está ficando profissional. Ela e Rebeca. Matou uma grande Belo Horizonte aqui, viu? A Ana. Em Belo Horizonte. Ana é minha companheira junto com o Davi, mãe de um aluno também, mãe do Thales. Gente, tem muita gente aqui, a Zilda, muita gente, a Juliane, que trabalha aqui na estância. Olha, gente, deixa eu falar. Juliana, uma... abre aí, Ju. É Juliana, eu ia você falar. Tá tudo com vergonha, Ivanete, fica com vergonha de mostrar que está, às vezes, eu ia pedir fala, agora para todo mundo abrir. Quem puder abrir, porque eu gosto de tirar foto. E agora foi a primeira vez que o Entre Amigas entrou em duas páginas, não coube numa página só. Então, vamos tirar a foto. Se você puder entrar agora, se prepara, arruma o cabelo. Um pouquinho, óculos, abre um pouquinho. Óculos. Olha aí, olha. Aí, agora, todo mundo lindo e maravilhosa. Vamos isso, lá, eu tô esperando. Juju. Verusca. A Morena. A Juliana. Ai. Isso vai conseguir. Sabe o que eu acho lindo? Eu tenho minha família e tenho outra família, né? A Denise ali, ó. Denise Valadares e a mãe, olha lá, dupla dinâmica, tá lá, sem intercessores. Ah, coisa boa. E a gente faz de amigos na família da fé sem noção, né, gente? É verdade. Cláudia de Fabiana e a Cláudia são minhas primas emprestadas, irmã, né? Um negócio assim meio louco. Olha, tirei da segunda página. Eu não sei agora como é que vocês veem. Ivanete, abre aí, Ivanete. Parece aí, lindona. Zilda, Vera, Ana. Olha. Ô, coisa boa. A Ivanete... Olha, a Ruth é uma nova amiga, amigona do Geraldo, que é amiga também. Falei que é amiga do meu marido, está aí também. Obrigada, Ruth, pela sua presença. Muito obrigada mesmo a todas vocês. Lídia, não há como te agradecer. Como eu disse hoje, o cachê é alto, que a gente paga para elas. Só que eu falo que elas só recebem no céu, porque é só em galardão. A nossa moeda aqui é galardão, tá certo? É um prazer estar aqui com vocês. Amo falar sobre esse assunto, né? E amo vai voltar, hein, Lídia? Oi? Vai voltar, né? Vamos arrumar outra janela nessa sua agenda para você voltar. Olha, desculpe, fala. É só para as meninas que querem continuar. Os temas que a Ana Laura está desenvolvendo são muito bacanas. Então, se vocês querem receber o link dela, manda para ela, escreve aí. O seu WhatsApp, como que é? Isso, exatamente. E vocês podem acompanhar pelo Instagram. Eu vou colocar aqui no bate-papo para todas, como que a gente, no Instagram, é entre.as.amigas. Acho que é bom você escrever aí. Vou colocar aqui, entre.as.amigas. Assunto de mulheres, né? Muita coisa bacana, né? Olha, eu já participei também, assuntos de mulher para mulher. E a Cláudia e a Ana tá com o marido dos Estados Unidos, arranjou uma forma linda de desenvolver o dom que ela tem de ensino, mas acima de tudo, né? De mulher para mulher, não é, Marisa? É.
Olha, a Roberta colocou aqui um recadinho para a gente. Foi incrível e maravilhoso estar aqui. Eu quero receber o link. Coloquei meu número em si, ali em cima, ok. Muito obrigada pela oportunidade. Foi uma honra estar aqui. Agora ela precisa ir para a célula, como algumas aqui. Algumas estão chegando da igreja, outras estão indo, outras estão entrando na igreja A virtual. Roberta também tem o meu refúgio também, né? Muito bacana o trabalho que ela Sim. faz. Olha, eu só posso agradecer a Deus pela vida de vocês, agradecer muito a Deus por essa palavra, essa brisa suave que soprou aos nossos ouvidos hoje e que encheu o nosso coração, o nosso espírito da presença do Senhor. E não vamos esquecer esse caminho, viu, gente? Esse caminho é para a gente acessar, como a Lídia falou, é para acessar sempre, né, Lídia? Sim, Eu mesmo. todo dia. Quantas vezes eu levanto de madrugada e eu fico assim, ai meu Deus, eu queria tanto dormir mais, mas eu não consigo. E aí eu vou ficar quietinha para Deus me falar. Mas você sabe que você colocou uma coisa muito legal, né? De colocar alguma coisa à frente para a gente sentir que realmente está falando com alguém. Sim. Agora eu não põe mais, não, eu já sento direto no colo, entendeu? É, olha só que legal, isso é muito bom. Olha, amanhã eu vou colocar no Instagram um pouquinho do que a Lídia falou aqui e a gente está estudando um jeito ainda de divulgar as gravações, tá bom, minhas queridas? Foi um prazer conhecer vocês. Se eu pudesse, eu viria cada uma direitinho. Como é que chegou até aqui? Qual é a sua experiência de vida? Eu adoro conversar. Eu amo conversar, né, Lídia? Sim. Então, muito obrigada, que Deus abençoe vocês todas e fiquem à vontade. Vocês estão entre amigas. Amém. Tá bom? Toda quarta-feira a gente Amém. está aqui. Tchau, tchau. Um Muito beijo. obrigada a todos. Ó, Deus um abençoe a cada abraço. um. Deus abençoe vocês todas. Me manda Amém. essa foto aí, que essa foto eu quero ter, viu? Eu vou Vamos mandar todas, vou compartilhar. colocar. Obrigada, Tetê. Tchau. Tchau, tchau, Adélia, Juliane, Juliana. Cada uma, Denise, muito Tchau. Tchau, tchau. obrigada, Ivanete, Deus abençoe. Coisa boa. Zilda, um beijo. Tchau, Dinha. Amém. Tchau, Rejane. Ju, Menina. aparece aí de novo, Juju. Verinha, É Zilda, a minha irmã, Josemira. mais nova, mais velha. Quem? Ah lá, Azul, lá de Barreto. A Ju. Obrigada. Só assim Glória a Deus! conta, Foi né? muito bênção, viu? Glória a Deus. Amém. Cláudia, você conhece ela de ouvir falar, né, Cláudia? Eu te falei dela. Glória a Deus. Deus Tchau, menina. abençoe. Amém. Deus abençoe, viu? Boa noite. Boa Boa noite. noite. Boa noite.